Thank you.
Maria e José foram para Belém. E enquanto estavam lá, ele nasceu. Ela o envolveu em panos e o deitou numa manjedoura. Uma noite muito especial, a esperança para o mundo nasceu. Meu Deus, aqui é o rei.
Aquele que nele crê receberá o maior presente de amor de Deus, a vida eterna. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho para que todo aquele que nele crê tenha a vida eterna.
seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que este fosse salvo por meio dele. Quem nele crê não está condenado, mas quem não crê já está condenado, por não crer no nome do Filho unigênito de Deus. Oh,
para ti, resplandece, porque é chegada a tua luz, e é nascida sobre ti a glória do Senhor. Pois eis que as trevas cobrirão a terra, e a escuridão os povos, mas sobre ti o Senhor virá surgindo, e a sua glória se verá sobre ti. E nações caminharão para a tua luz, e reis para o resplendor da tua aurora. Não te servirá mais o sol para a luz do dia, nem com seu resplendor a lua te iluminará, mas o Senhor será a tua luz perpétua. Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu.